estava a tirar 30 mil do Black Spindle na cabeça aqui do pó. Dos cavaleiros. Pobrux. Estava a tirar 30 mil, agora é este. Todos estes gajos continuam sem saber, só que eles mataram o escravo, caralho. Todas. Foda-se da puta! É sério! Genera de caralho! Oh meu Deus! Que boa! Foda-se, esta merda desaparece ao fim de um tempo! Oh caralho! Ele está quase morto, anda caralho! Ai, 12 segundos! Anda, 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 anda! Ah, caralho! Vai deixar um virar para ver o desgraçado. Oh, foda! Hã? Vai voltar lá. Foda! Epá! Que burro do caralho, esses gajos de jogo, né? Duas vezes que eu chego nesta merda, não percebemos que isso está a ser.
Bem, vamos lá. Foda-se! Ui, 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 ui. O caralho não. Ué, consegui! Uhul! Tá feito, foda-se, me fizeste a merda sozinho! Epá, vou gravar isto!